Boa tarde a todos. Eu me chamo Daniel Dias, sou professor da Universidade Federal Fluminense, do curso de Engenharia Elétrica, e vim aqui hoje trazer para vocês a experiência de um pessoal que trabalha com ensino à distância da Universidade de Uberaba, e já tem bastante experiência nesse sentido. Primeiramente, agradecer aí a participação do Fernando Marra, né, que é pró-reitor lá de Educação à Distância, do Geraldo Nogueira, que tem um polo de ensino à distância, né, em diversas cidades ali de Minas Gerais, e a professora Silvia Bisonotto. Obrigado, Silvia, pela presença. Tá? E a gente vai começar aqui a nossa conversa com uma breve apresentação aí dos convidados. E eu passo a palavra, então, para o Geraldo Nogueira, vai falar um pouquinho da experiência dele, né, nesse campo de EAD, e como que isso foi implementado aí nesses polos, como é que foi essa jornada aí até aqui. Boa tarde a todos. Meu nome é Geraldo, né? Geraldo Nogueira, parceiro da UniUB desde 2006, quando aconteceu o primeiro vestibular em Barbacena para os cursos de Ciências Biológicas, Pedagogia, Geografia e Serviço Social. E quando foi em março de 2017, iniciaram essas quatro turmas. Era um processo totalmente diferente do que é a educação à distância hoje, né? A gente tinha os encontros presenciais aos finais de semana, sábado e domingo, sábado e domingo o dia todo, né? Com intervalo para almoço dos alunos, e assim, eu não me lembro se era semanalmente ou quinzenalmente, Fernando, acho que era quinzenalmente, né? Quinzenalmente, os encontros presenciais. Geralmente. E esse processo, Daniel, ele foi evoluindo e chegou um momento que a evolução foi absurda, a coisa começou a transformar. Quem viu a educação à distância no princípio, que nós vimos, hoje ela é totalmente diferente, não tem quase que mais nada do que nós tivemos lá no início, tá? Foi uma dificuldade muito grande, né? Porque quando nós iniciamos, nós não tínhamos nem as salas de aula, nós alugávamos em outro espaço, né? Num IFET aqui, de Barbacena, que é um Instituto Federal, e tínhamos apenas a secretaria onde a gente atendia, e montamos também uma preceptoria, que naquela época os alunos tinham suporte de preceptores que ficavam no polo, né, para dar o suporte e o atendimento aos alunos, que eram bem maior, né, porque naquele momento, com as tecnologias, né, muito remotas, em alguns lugares, a maioria dos nossos alunos naquela época, essa já foi uma das grandes transformações, a maioria dos nossos alunos eram pessoas de idade, pessoas que tinham abandonado seus estudos há muito tempo e viu a oportunidade de retomar seus estudos. E moravam em cidades muito pequenas, do interior aqui, bem cidadezinhas, que não, naquele tempo não tinha sequer qualquer sinal de internet. Esse foi um dos grandes obstáculos, né? Então, esse pessoal tinha muita dificuldade, né? Então, foi um processo muito difícil para a UniUB, né? Entender o que que esse aluno precisava, o que que ele queria, qual era a dificuldade dele, foi um processo assim bem bem difícil. Mas a coisa foi evoluindo e com essa evolução as ferramentas, né, com as tecnologias aí surgindo, essas opções, o perfil do aluno também foi mudando. A EAD ela foi ganhando credibilidade. Aquela maior resistência que a gente tinha no princípio, aquele preconceito, na verdade, foi desaparecendo, e com isso ela foi conseguindo qualidade, né? Com a ajuda da tecnologia, que é o que faltava, a educação à distância foi conseguindo cada vez mais qualidade. E no que ela foi conseguindo qualidade, e já com essa tecnologia, uma certa modernidade, né, que é o que o público jovem gosta, isso foi mudando esse perfil. Hoje, o perfil do aluno EAD, ele já é totalmente diferente.
A média de idade, se a gente for colocar hoje, eu diria que daria aí 30 anos, 30, entre 30 e 35 anos. Naquela época, era uma média de 45 ou mais, entendeu? Então, mudou muito. Mudou muito, os nossos alunos hoje, são altamente satisfeitos. A gente recebe, constantemente muitos elogios, tá? O ambiente virtual da universidade, o Fernando vai falar depois, que ele tem mais condição de falar da evolução desse ambiente virtual. Mas é isso. Então, houve essa evolução grande. E eu quero destacar aqui, Daniel, que esses dois que você tá vendo aí, o Fernando está conosco desde o princípio dessa luta aí. A Silvia chegou em 2015, mas foi depois que a Silvia chegou e que o Fernando passou, né, de pró-reitor, cuidar apenas do administrativo, né, e se tornou pró-reitor de EAD, é que a EAD Uniubis realmente se transformou. Transformou para os alunos, transformou para os parceiros. Hoje a gente trabalha assim, não que a gente não trabalhasse com satisfação lá no princípio, mas trabalhamos com muita dificuldade. Às vezes encontrava muita resistência lá dentro da própria universidade, na parte pedagógica. E depois que a Silvia entrou e o Fernando assumiram, os dois, ficou totalmente diferente. E aí a gente teve prazer, incentivo, entendeu? Estímulo para crescer junto. E aí a gente que já acreditava, né, desde o princípio, se não acreditasse, a gente não tinha ficado até 2015. Passamos a acreditar e muito mais e procurar crescer. Foi onde que depois de uma abertura do MEC para abertura de polos, que era muito burocrática, né, e de um custo muito alto, você tinha que chegar numa determinada cidade, alugar um ponto, montar a estrutura toda do polo e ficar esperando o MEC chegar e ir para avaliar. Isso demorava às vezes um ano, né, Fernando, até mais de um ano e meio. Nós tivemos parceiros que tentaram, eu não fiz isso, mas teve parceiros que chegou a fazer e ficar com a estrutura parada e depois teve que entregar e parar, desistir. Aí quando houve essa abertura do MEC, aí nós começamos a iniciar esse processo de expansão, que foi com o primeiro polo em Andrelândia em 2017, final de 2017, e Lafayette no princípio do ano passado, 2019. Mas então é essa a trajetória. E assim, tem muitos detalhes, mas eu não, aqui eu quero, não quero tomar espaço, porque o Fernando e a Silvia têm muito a contribuir para o que você precisa aí, tá? E você também sabe um pouco da história. E hoje a gente está aí com expectativa de crescimento, mesmo com essa pandemia. Eu vejo agora até uma oportunidade da EAD, né, ter um crescimento mais rápido. E estamos junto com a Niubi para crescer, se Deus quiser, 5, 10, 15 polos. Aí a gente não sabe onde a gente vai conseguir chegar, só Deus sabe, né? Pela vontade, a gente vai longe. Agora, Deus é que sabe, né, o nosso destino, o que que a gente merece, né? Então, é isso. E agora eu passo a palavra para o Fernando, para a Silvia, que eles vão ter muito subsídio, muita informação aí para você. Obrigado a todos. Vou continuar agora só vendo para eu aprender mais. Bacana, bacana, Geraldo. Obrigado aí pelas suas palavras. Acho que realmente o que você falou da questão das tecnologias, né? Isso não só ajuda o EAD, como ajuda também o nosso ensino presencial, né? A gente tem também buscado bastante soluções nesse sentido. Mas então, seguindo a nosso roteiro aqui, eu passo a palavra, então, aí vocês decidem, né? O Fernando Marra pode começar, a Silvia continua, mas eu queria saber um pouco de vocês, assim, basicamente, porque eu sei que, né, no curso de EAD a gente tem atividades que são feitas de forma remota, a maioria delas, eu acredito, e atividades que são feitas de forma presencial. Então, se pudesse explicar um pouquinho também de como é que funciona essa dinâmica, às vezes as pessoas não estão, né, não conhecem muito bem como é que é a EAD, acha que é tudo online, enfim, é toda uma estrutura, eu sei que é toda uma estrutura muito rígida, né, até as pessoas acham que a gente vai agora, nesse momento de pandemia, passar para um sistema de EAD, e não é isso, a gente vai entrar num sistema remoto emergencial, que é bem diferente do EAD, né, o EAD tem toda uma estrutura ali em volta, então,
Acho que queria que você explicasse um pouquinho disso e como que o EAD pode contribuir para esse momento agora de pandemia, né? Quais são as soluções que vocês estão encontrando para realizarem as atividades presenciais de forma remota e como que isso e como que vai ser a retomada dessas atividades conforme a crise for sendo reduzida, né? E a gente comece a voltar de forma híbrida, né? Que é o que a gente está entendendo assim. Então, eu passo a palavra para vocês, agradeço mais uma vez a presença e a palavra é de vocês. Aí vocês definem a ordem, quem quiser começar, tá bom? Obrigado. Daniel, atendendo também que você havia me pedido logo no começo, falar só um pouquinho rapidamente do que é a UNIUB, em questão de 1 minuto, só para talvez contextualizar um pouco mais. A Universidade, UNIUB, Universidade Uberaba, ela foi fundada em 1947, então já tem aí, partindo para 73 anos, uma instituição bastante tradicional, e num determinado momento, ali em torno do ano 2000, o nosso reitor, ele criou um núcleo para estudar educação à distância para que desenvolver como que seria o programa de EAD da UNIUB. A partir dali, a partir desses estudos, houve um primeiro curso que foi um curso de especialização lato sensu e em 2005 nós recebemos o credenciamento do MEC para os cursos de graduação. O que eu achei mais interessante de nós termos aqui o Geraldo também conosco, porque o Geraldo ele passa com muita propriedade o que move a nossa educação à distância, que é exatamente essa paixão pelo que nós fazemos. Isso é uma característica hoje do nosso grupo e isso ajudou demais da conta, assim, a nossa forma de fazer EAD. A educação à distância no Brasil, existem vários modelos, existem modelos assim que são voltados a basicamente alcançar muito número, né? Um grande alcance de um número muito grande de alunos, e nós procuramos trabalhar com volume, porém, preservando todos os nossos valores, os valores da nossa instituição. Então, isso fez com que também nós não crescêssemos tanto, uma vez que nós somos lá do início das instituições que começaram com graduação EAD no país. Bom, o Geraldo já falou da nossa evolução. E de repente chegamos em 2020 com um programa de EAD bem sólido, bem tranquilo, funcionando assim redondamente. E por sua vez, com um presencial que relutava em utilizar as ferramentas de educação à distância. Por uma característica muito forte, nós temos cursos, um número grande de cursos na área de saúde, e os nossos cursos presenciais também funcionam muito bem. Então, talvez o bom funcionamento fez com que as pessoas tivessem um pouco mais de relutância em associar a educação à distância à educação presencial. Então, quando chegou aquele 16 de março, uma segunda-feira, de repente nós nos vimos na situação de ter que efetivamente paralisar as atividades presenciais. E aí, como fazer para que os alunos não perdessem um ano, para que não perdessem os seus esforços e assim por diante? Imediatamente na primeira semana, a Pró-Reitoria do Ensino Presencial passou a trabalhar com alguns roteiros de estudos, passando assim atividades para os alunos desenvolverem em casa. Eles utilizam um ambiente virtual de aprendizagem, que é como se fosse o nosso da EAD, só que com ferramentas parciais, mas ambos são desenvolvidos na nossa instituição. Então, o nosso aluno do presencial ele já tinha um hábito de abrir o ambiente virtual de aprendizagem, mas que basicamente era para pegar atividades que os professores postavam para eles. E a partir daquela semana, num primeiro momento, funcionou-se como atividades. Na semana seguinte, viram que não se faz isso com a educação presencial. O aluno ele entrou para fazer um curso presencial. Na EAD, nós trabalhamos com todo um projeto, com ferramentas para que o aluno estude de uma maneira mais autônoma com o nosso acompanhamento. Mas nós temos poucos momentos síncronos. E o aluno do presencial, ele quer contato diário com o professor. Então, na semana seguinte, né, 4 dias após nós paralisarmos as atividades, toda a nossa universidade iniciou um programa em que todas as aulas aconteceram no mesmo horário que estavam previstas nos horários do
dos alunos. Então, em questão de 30 dias, foram dadas, em 60 dias, foram dadas 28 mil aulas, usando inclusive essa ferramenta que nós estamos usando aqui, o Google Meet. Antes nós utilizamos outras ferramentas, que são até mais sofisticadas, mas para aquele momento era necessário uma ferramenta leve, simples, que não houvesse necessidade de muita capacitação. E aí todo um trabalho começou a acontecer, que é o que a professora Silvia vai poder relatar mais ainda, tanto do apoio que nós da educação à distância demos para os nossos colegas no presencial, como o que está por vir, né, no segundo semestre, e também com o que está acontecendo nesse momento em relação a práticas, estágios e o que não pôde ser feito. Mas o fato é que nós conseguimos garantir este semestre de quase a totalidade dos alunos. Eu diria que mais de 95% eles vão colar grau dentro do prazo previsto nesse período e com um índice de satisfação muito bom. É óbvio que a gente entende que não é fácil para uma instituição que às vezes não tem um programa sólido de EAD fazer isso. Muitas fizeram com muita dificuldade, às vezes sem conseguir tanta qualidade. O que nos ajudou foi ter as ferramentas, ter as equipes. Os nossos professores da EAD, muitos deles lecionam no presencial, então criar grupos de trabalho foi super fácil, porque em todos os grupos tinha pelo menos um ou dois professores que atuam no programa de educação à distância. E aí foi muito satisfatório a gente ver professores que na Uniub nós temos assim um turnover muito baixo, nós temos vários colegas com mais de 30 anos de casa, e nós tivemos a alegria de ver professores com 40 anos, 42 anos de casa, ministrando aulas online e sendo aplaudidos pelos alunos, principalmente por conseguirem se reinventar em tão pouco tempo. Então, mais ou menos foi essa a nossa experiência no começo. Eu acho que eu vou deixar a Silvia contar mais detalhes, uma vez que ela estava mais perto do front e também dos bastidores, né, para fazer o front funcionar. Trajetória bonita, né? Eu gosto de ouvir como a gente evoluiu e principalmente ouvir de um parceiro como o Geraldo, que foi parceiro, foi aluno, eu estive na colação dele, né, Geraldo? Então, uma experiência legal de ouvir, assim. É para o nosso aluno e para o nosso parceiro, que a gente trabalha diariamente, home office, em casa, ou no nosso local de trabalho. É bom quando tem um depoimento. A gente fez uma reunião essa semana com um polo, com os alunos de um polo, pé de engenharia, um dos nossos polos antigos também, Geraldo. E o depoimento dos alunos foi algo assim, que valeu a pandemia toda. Foi muito legal, muito bom de ouvir. E, assim, foi uma consagração de muita coisa que a gente fez durante a pandemia, mas antes também, que já estávamos preparados. Então, esses momentos em que esses depoimentos são espontâneos, é legal mesmo, muito bom. Daniel, eu vou compartilhar agora sim os detalhes, né? Eu estou na universidade, tenho 25 anos e fiquei 18 anos no presencial. Vim para a EAD no final de 2012, mas para assumir a gestão de um curso em 2013. O Geraldo lembrou bem, em 2015, que eu fui para a coordenação pedagógica, quando a gente fez a alteração do modelo. Então, eu vou ser bem objetiva, até para contribuir com você, assim, acredito que algumas coisas que a gente falar aqui pode te ajudar, inclusive escolher alguns caminhos, porque a EAD, ela tem tantos caminhos que, com certeza, nós podemos inspirar você, outras instituições vão inspirá-lo também com as suas experiências, mas você vai ter o seu caminho, né? A sua instituição vai ter o seu caminho, porque é muito próprio, é muito individual. Mas uma frase de uma consultora nossa que ela usou e depois a gente pegou para nós, que é de que a EAD ela é uma vitrine. Então, tudo tem que ser muito certinho, tem que ser quadradinho para funcionar redondinho. Mas dentro desse quadrado, e aí a gente está falando de planejamento, a EAD não tem jeito, como presencial, não tem como você contratar na EAD um professor para começar com uma disciplina amanhã. A não ser que seja aula remoto, que não é o formato de EAD que a gente está falando. EAD é sempre planejamento. Se uma disciplina vai entrar, se você vai abrir um curso, oferecer um curso na educação à distância, ele tem que estar todo pensado. Todinho, do início ao fim, se o planejamento tem que estar pronto, as aulas, às vezes, aqui já aconteceu conosco, até por algumas urgências que a gente tem de abrir um curso, às vezes os parceiros estão pedindo muito curso, e a gente viu a oportunidade de abrir aquele curso, a sinergia com outros cursos. A gente abre o curso antes das disciplinas estarem prontas e é sempre
É sempre um sufoco até que as disciplinas fiquem prontas. Mas a hora que a gente abre a sala de aula para o aluno, começa agora, hoje, às 23h59, vai abrir, a nossa vitrine tem que estar linda. A nossa sala de aula tem que estar pronta. E não é uma contratação de um professor que tem domínio de conteúdo. É a contratação de professor que tem domínio de conteúdo, mas atrás dele uma sala de aula que já está pronta, uma videoaula que ele já gravou, uma atividade que ele já construiu, um esquema que ele já entendeu. Então, assim, levar uma instituição muito tradicional no presencial, e a nossa é uma instituição muito tradicional no presencial, e hoje a gente tem orgulho de dizer que ela é tradicional na EAD também. A gente tem que ter clareza nos primeiros passos que a EAD não é um espelho do presencial. A gente pode ofertar as mesmas disciplinas, os mesmos cursos, mas ele tem que ser diferente. Aqui, por exemplo, a gente briga às vezes com o pessoal do planejamento e até com a reitoria, porque nós temos disciplinas dos mesmos cursos que têm cargas horárias diferentes, cargas horárias de práticas diferentes, que são ofertadas em momentos no currículo do presencial e da EAD, em momentos diferentes, para que ele tenha a característica da EAD. Então, pegar o que é ofertado no presencial e colocar no EAD também não é por aí o caminho que a gente acha que seja o adequado. Ele tem que encontrar a forma, a linguagem para o nosso aluno de educação à distância é diferente. Só para você ter uma ideia, às vezes o pessoal do presencial vem, traz um aluno para estudar na educação à distância com uma disciplina à parte. Esse aluno, a gente precisa ter uma comunicação além com ele, excepcional com ele, porque a nossa linguagem no ambiente virtual é para o aluno de educação à distância. É para ele que a gente fala. Você, na sua região, na sua localidade, você é um aluno de EAD, então a linguagem dialógica, então, isso tudo é pensado antes mesmo que a gente comece a disciplina. E uma coisa que é importante, eu acho que você vai começar, não sei se você vai começar na educação à distância agora, está? Estão pensando? Ou já tem educação à distância aí? Na sua escola? A gente tem alguma coisa, mas é muito incipiente ainda. Ok. Porque eu acho que você vai começar. A ideia mesmo é a gente. Porque agora a gente está nesse momento que acaba confundindo, né? Aquilo que a gente estava falando no início. Acaba confundindo o que, que não é bem o EAD, né? É só o ensino remoto, mas é Eu isso. acho que você vai começar num momento legal para o início. Por quê? Há uma resistência muito, muito grande dos professores e coordenadores de presencial para entrar na EAD. Primeiro, porque uma parte desconhece o potencial e, portanto, torce o nariz. Ele já entra resistente, ele acha que não vai dar conta de gravar uma aula, ele acha que o aluno não é capaz de aprender. E na educação à distância, o aluno desenvolve habilidades que, nesse formato que a gente tem de presencial até hoje, o aluno não desenvolve. Autonomia, capacidade de flexibilidade, de fazer as coisas por ele mesmo. Essas coisas não são desenvolvidas nesse formato de educação à distância que a gente tem hoje. Nesse híbrido que está se pensando agora, também, agora sim. Pensando em educação por competências, mas o que a Educação gente. presencial, no caso. Isso, educação presencial e também por competência, né? Então, essa educação presencial que a gente tinha aí, que era só de aula expositiva, não desenvolve essas habilidades, e na EAD, naturalmente, o aluno tem que desenvolver autonomia naturalmente, porque faz parte da modalidade. Nas etapas iniciais, a gente tem projetos de acolhimento. Porque o aluno vem de uma história de presencial e vai para a educação à distância. Então, como colocar esse aluno estudando na educação à distância? São os desafios iniciais. Mas só para concluir o que eu estava dizendo, que se os seus professores que estão agora experienciando, talvez comecem a enxergar que é possível compartilhar conhecimento, se construir conhecimento com o aluno em ambientes virtuais e que o aluno é capaz de aprender. Isso já ajuda a vencer alguma resistência que ele poderia ter sem ter esse momento de experiência que ele está tendo agora. Nós temos aqui professores, tivemos, hoje não sei mais, mas tivemos professores que não se adaptaram à educação à distância. A gente falou presencial, esse professor não pode ficar conosco. Ele não gosta de educação à distância, ele não acredita na educação à distância. Então, esse professor não pode ficar aqui a pé, que ele vença a própria resistência. Então, esse é o primeiro passo. Quem são os profissionais que de fato acreditam na educação à distância? E vão querer ir à frente com esse projeto. Aí sim começa a se construir um projeto e pensar em metodologias que são capazes de construir a aprendizagem do aluno e que o aluno, o protagonismo hoje, a gente ouviu uma palestra de manhã, eu gostei muito, ele já usava, mas sabendo isso em nível internacional,
Está todo mundo no centro, não tem o aluno no centro, não tem o professor no centro. Né? Esse formato de estudo, professor é importante, aluno é importante, divide o grau de importância. Né? E aí, o que é, os primeiros desafios, né? Se Nelson quiser me interromper, pode ficar à vontade. Eu falo, em relação a esse assunto, eu acho é uma coisa que eu fico sempre pensando também, que eu acho que pode influenciar nessa resistência, né, que as pessoas têm de entender o EAD, ou de repente, nem partir para o EAD, mas o ensino híbrido, né, que eu acho que usa, de repente, os melhores de cada um desses dois mundos, né, tanto do presencial quanto do EAD. E é justamente aquilo que a gente estava conversando, né, o protagonismo no aluno. O aluno, ele tem maior responsabilidade em relação ao seu aprendizado, e isso não é atribuído somente ao professor. E as coisas, conforme elas foram evoluindo, que o Geraldo comentou no início, né, questão da tecnologia, hoje em dia a informação está disponível para todo mundo na palma da mão, literalmente. Você não precisa mais daquela pessoa que detém o conhecimento ou o conteúdo e vai passar o conteúdo dentro de uma sala de aula. Você não precisa mais disso. Então, esse passo ele já foi, né, por conta da tecnologia, ele já foi transposto. Nós já evoluímos isso. Exatamente. Então, assim, a gente tem que gastar, eu entendo dessa forma, né? A gente tem que aproveitar, não vou usar o termo gastar, porque parece que a gente está desperdiçando, mas a gente tem que aproveitar o tempo de sala de aula presencial com o aluno para atividades que vão produzir... Sejam relevantes para ele, sejam inusitadas, que brilhem os olhos dele nesses momentos. Nós participamos em 2018 um congresso internacional de educação à distância, cujo tema era híbrido, ensino híbrido. E nós tínhamos aqui na nossa ideia que algumas atividades que nós fazíamos na EAD sem a presencialidade eram atividades híbridas também. E nós colocamos isso em artigos científicos e fomos discutir com uma comunidade internacional e muita gente concordou conosco que é. Porque, na verdade, a gente coloca à disposição do nosso aluno, ele tem as aulas no ambiente virtual, videoaula, tem material didático, bibliotecas virtuais, atividades avaliativas, atividades não avaliativas, mas ele precisa testar isso. Então, a gente precisa ter outro tipo de atividade também que leve o aluno a praticar aquilo que ele está fazendo, e não só de atividades práticas, dentro das disciplinas teóricas, não só daquelas disciplinas que têm carga horária práticas. Então, nós passamos a desenvolver uma série de atividades em que o aluno precisa, de fato, desenvolver lá no campo, que foi, inclusive, desafios para nós agora na pandemia. Nós temos inúmeras disciplinas que o aluno precisa ir a campo, ele precisa resolver o problema de uma instituição, uma escola, do ponto de vista contábil, ele precisa desenvolver uma questão ambiental numa outra instituição, ele precisa apresentar um projeto que seja viável, que seja relevante, que seja capaz de resolver aquele problema que ele identificou junto com o professor dele. Então, isso tudo está no ambiente virtual e o professor encontra com o aluno por meio das ferramentas. A gente tem a ferramenta Tira Dúvidas, que é uma ferramenta assíncrona, mas também temos ferramentas síncronas em tempo real, que não é aula. Hoje a gente tem aula em tempo real de algumas disciplinas. Nós temos plantões de dúvidas de cálculo, de disciplinas de raciocínio lógico e as aulas de engenharias, né, porque ainda são pesadas e precisam de algum auxílio. Mas mesmo dentro dessas disciplinas, os alunos têm atividades que eles vão desenvolver sozinhos e tem só a orientação do professor. Então, ele tem um conteúdo para estudar nas aulas que ele recebe no ambiente virtual já prontas e que ele, se não for com o professor, que o professor vai dar no formato que ele precisa, mas ele vai encontrar isso no YouTube, por isso que tem que estar bom, tem que estar interessante, tem que ser relevante. Então, ele vai acessar isso no ambiente virtual, mas isso ele também precisa ir além. E as atividades que a gente constrói com ele é que dá um direcionamento, até onde ele vai, como ele vai construir. Então, são desafios diários que a gente tem. Só para você ter uma ideia, para chegar nessas atividades, e também tem um pouco de feeling, assim, a gente vai aprendendo ao longo do tempo, os professores vão identificando. Para chegar nessas atividades, a gente sempre pensa, o que o aluno consegue aprender vendo? Isso aqui ele consegue aprender. Se a gente for demonstrar, vamos fazer um bolo, aqui o pessoal que tem de gastronomia, vamos fazer um bolo, o aluno aprende vendo? Eu consigo fazer isso? Consigo. Bom, eu passei tudo, agora vai lá e faz. Vê se você pegou nesse resultado. Aí vai aprender fazendo. Aí vai, o que ele precisa aprender, que só vai conseguir aprender fazendo. Então, ao fazer essas, conseguir identificar isso, diz quais são as atividades que podem estar no ambiente virtual e quais são aquelas que
de fato, sair do ambiente, ainda que seja não com aula presencial, pode ser com aula dirigida, pode ser com aula dirigida, então, nesses aspectos, e esse é um filho mesmo, que a gente identifica dentro de cursos, dentro de disciplinas, né, que a gente faz. As nossas disciplinas práticas, o Fernando gosta de lembrar desse exemplo? Esse é um ponto importante que eu ia perguntar, que eu ia... comentar. Como que vocês estão fazendo assim com essa, né, com relação às atividades que não, como você comentou, né, não tem como ser realizadas de forma, quer dizer, até tem como adaptar, mas elas às vezes não são possíveis de ser realizadas. Como vocês estão fazendo com isso? Existem atividades que vocês conseguem fazer? Quais que vocês conseguem? Quais que vocês não conseguem? Eu colocaria, Daniel, que a gente conseguiu organizar e ter mais ou menos uns 95% das nossas atividades práticas através do ambiente virtual. Isso, nesse momento, mas eu quis te dar um exemplo antes, que pode te inspirar também. Quando nós fomos montar o curso de educação física, e o curso de educação física aqui, ele tem uma carga horária, no presencial, ele tem uma carga horária prática enorme. Quando eu busquei, que a gente se inspira também no que a gente tem, eu conversei com o gestor do curso do presencial, busquei a grade, eu falei, isso é impraticável, né, Adê? Não seria viável ofertar esse curso, a gente não teria competição no ambiente da educação à distância. Eu fui algumas vezes para as aulas práticas, sentei lá no fundo da aula e fiquei assistindo. Fui para a quadra, fui para a sala de ginástica, das atividades que a gente tinha lá, para entender como eram feitas essas práticas e por que a exigência de essa carga horária tão grande. E o que eu percebi assistindo foi que grande parte da carga horária era usada para uma explicação antecipada. Então, o professor usava a sala de momento lá na quadra para explicar a teoria do handball, a teoria do basquetebol, coisas que podem estar no ambiente virtual. Quando ele chega lá, ele pode preparar isso tudo no ambiente virtual. Quando ele vai para a quadra com o aluno, ele já tem que ter colocado um desafio para o aluno, uma tarefa para o aluno experienciar. Quando o aluno chega na quadra com ele, já é somente para aquilo que ele não conseguiu chegar à conclusão. Então, já é a parte final. E aí, com esse princípio, a gente conseguiu verificar as práticas de muitas outras disciplinas. Mas, mais uma vez, tem disciplinas que, de fato, precisam de mais prática mesmo. E aí, o aluno vai ter que ir no ambiente e fazer. Nesse momento de pandemia, por exemplo, a gente tem ofertado muitas as disciplinas em que o professor manda, ele grava, a gente já tem as aulas todas gravadas, as práticas, mas ele gravou aquilo que é para o aluno fazer e aumentou alguma coisa. Ó, faça isso você com esse material, e agora nós vamos para o ambiente virtual ao vivo e discutir os resultados. Então, muitas das nossas aulas, isso também foi possível, a discussão dos resultados em tempo real. Agora, algumas não é possível mesmo. Nós não temos muitas disciplinas da área de saúde, o que já facilitou nesse momento, né? Por exemplo, um curso de enfermagem, não vou falar nem de medicina, porque a gente não tem educação à distância, não tem no país, né? Mas um curso de enfermagem, por exemplo, precisa da presença em loco, então não teria jeito mesmo. Mas nós fomos estudar uma organização curricular de enfermagem e montar uma para a EAD, a gente não tem na nossa EAD, a gente não tem. Mas a quantidade de coisas que a gente percebeu que é possível aprender vendo e depois praticar, né? E reduzindo, sendo possível no ambiente virtual. Uma outra coisa que nós percebemos agora é que eu fiquei encantada, e nós estamos começando a fazer, e certamente deixaremos para prosperidade, são as práticas de estágio. Muitas escolas fecharam mesmo, os alunos não tinham, as nossas alunas, área das licenciaturas, não tinham como fazer estágio. E aí, como resolver? Alguns alunos não estão conseguindo mesmo, porque eles não conseguem nem que o gestor da instituição aceite o estágio dele, a prefeitura não aceitou, o estado, aí já é um problema que foge às nossas mãos, porque nós trabalhamos aqui com as atividades. Mas a gente conseguiu pensar em algumas atividades que o aluno podia ajudar. Por exemplo, ele ser monitor individual de alunos online. Ele já permite para ele dois alunos, três de matemática. Ele ser monitor online daquela turminha, reforço de matemática, reforço de português, né, leitura e produção de texto.
Outra, ajudar na produção de materiais para as escolas. Produção de aulas, de roteiros de estudos, produção de material de aula mesmo, que pudesse ser usado. E isso, nosso aluno acompanhava as aulas somente na sala de aula, e que às vezes a gente recebe até relato desses alunos, que acaba que eles são tipo, quase um ajudante, um serviçal na escola, ao invés de estar experienciando a docência. Nesses outros nesse formato agora, a gente percebeu quanta coisa boa o nosso aluno pode fazer, que não só na sala de aula, que é a experiência docente de construção de aprendizagem que não está na sala de aula. É, então, foi para nós também um grande aprendizado. E a turma do estágio. Bacana, legal. Não, é isso, acho que é isso mesmo, essa questão de como a gente vai tratar, né, durante esse momento de pandemia, as atividades presenciais, muitas vezes podem parecer que não são possíveis de serem feitas, mas que a gente sempre encontra um caminho e às vezes a gente descobre que esse caminho pode trazer muitos benefícios para o ensino convencional presencial, né, na forma que a gente faz. Estou muito bem aí, às vezes a pessoa... E o que você falou vai muito de encontro com aquela metodologia da sala de aula invertida, né? Você passa primeiro um material para o aluno, porque a informação ela pode ser distribuída hoje de forma muito mais simples do que você ter que estar junto, né? É um tempo muito precioso, né? Você estar junto do aluno ali é um tempo muito precioso para você utilizar somente passando o conteúdo. Então, você passa esse conteúdo anteriormente para o aluno vai lá, dá uma estudada, vê, realiza algumas atividades que dê para fazer, e quando ele vai para a prática, ele vai experimentar coisas que ele não experimentaria se ele estivesse recebendo a informação da primeira vez ali. Quer dizer, talvez nem experimentasse depois, porque ele não volta a fazer aquilo. Então, a gente ganha, tem um ganho muito grande, isso para mim ficou muito claro quando comecei a estudar essa questão da sala de aula invertida, isso ficou muito claro. Assim, o ganho que você tem de troca, ali com o aluno mesmo, é muito bacana isso. Então, até essas experiências práticas, né, até essas atividades práticas aí, elas realmente podem ser... E eu falo das práticas até fazendo um paralelo puxando a brasa um pouco para a minha sardinha, né, no caso da engenharia elétrica, eu sou professor lá de engenharia elétrica, e esse período agora emergencial eu vou ter que ministrar um curso de forma remota de laboratório de máquinas elétricas. Ou seja, eu vou ter que fazer experiências, né, virtuais. Eu estou usando software de simulação para tentar fazer isso, mas eu ainda estou meio que tateando essas coisas, mais para o que você falou. A gente vai experimentando, vai observando, e a gente vai achando soluções que no final das contas, acaba ficando melhor do que o curso, do que como o curso era feito anteriormente. Né? Eu estou gravando minhas aulas também. Estou gravando as experiências para passar para os alunos. Já criei um canal no YouTube lá para deixar tudo direitinho lá, organizado. Então, assim, eu acho que quando isso retornar, eu acho que vai retornar melhor, né? Que é essa coisa do ensino híbrido aí, que eu deixar vocês falarem um pouquinho mais também sobre isso, se tiver alguma coisa para comentar. Como que retornaria essas atividades presenciais, né? Agora a gente está fazendo tudo remoto, foi todo mundo forçado a ficar em casa. Mas quando começar a retornar, vai retornar da mesma forma? Não vai? A gente vai ter um ganho em relação a essa situação que a gente está vivendo? Como é que vai ser isso? Posso falar? Sim, Fernando, quer falar? Olha, eu penso que se o presencial se voltar como era, o aluno não vai ter encantamento nenhum. Porque muitos gostam da presencialidade, mas experimentaram outra coisa. E outra coisa que permitiu a ele, primeiro, usar melhor o seu tempo, embora seja de forma síncrona. Esse aluno tem, muitos alunos gostaram muito e muitos professores evoluíram para além só de uma aula, porque eu falo que muitos já conseguiram evoluir, porque foi muito rápido, os professores saíram do presencial e foram dar aulas expositivas no ambiente virtual, isso é normal, mas muitos já conseguiram, mesmo no espaço curto de tempo, já vencer isso. Então, a meu ver, para qualquer que seja onde a instituição esteja com a educação à distância, ao voltar, ela tem que ter alguma coisa que seja mais encantadora para o aluno que foi para o ambiente virtual, ainda com aula remota, para que ele queira de volta o estudo. Aquele antigo não pode mais ser do jeito que está. Fernando, você abriu o seu áudio, você quer falar? Que eu depois queria compartilhar com o Daniel. Só para te responder.
Pode tá, prosseguir, depois eu falo só uma coisinha no final. Uma das coisas que a gente tem percebido aqui cada vez mais, quando nós começamos, você vai começar certamente com a educação à distância, a gente começa com o bloco. Eu falo sempre que precisa colocar o bloco na rua, depois vai afinando os instrumentos, e a hora que você vê que virou uma escola de samba linda, com harmonia, né, tudo legal. Então é com o tempo isso, a gente vai dando conta de fazer isso. Uma das coisas que a gente vem percebendo ao longo do tempo, que não tem nada, mas absolutamente nada que foi pensado para a modalidade presencial que não possa ser aplicada à modalidade à distância. Quando nós pensamos em projetos de extensão, como a gente tem feito extensão, né, de iniciação científica, a gente tem vários alunos, inclusive bolsistas com iniciação científica, nós tivemos um aluno do Polo de Barbacena, de iniciação científica e de extensão do nosso seminário nacional de extensão, que foi muito elogiado, um trabalho muito bacana aí da turma do Geraldo e da Zélia, tanto a aluna quanto um aluno de engenharia do projeto de extensão e uma aluna, se não estou enganada, do curso de letras, que fez o projeto de extensão, muito legal, depois a gente tem depoimentos e vídeos. E o que nós percebemos, inclusive, no nosso seminário de extensão, e foi com uma aluna aí do Polo de Barbacena, foi, Geraldo, a primeira experiência que a gente teve foi com o Polo de vocês, nós transmitimos a apresentação da aluna de extensão de Barbacena para todos os nossos polos, que, em geral, a gente transmite da sede, mais fácil. Né? Então, a gente traz para cá, ela transmitiu aí do Polo do Geraldo para todos os nossos polos a experiência de um projeto de extensão e de um projeto de iniciação científica. Foi uma super experiência para nós em novembro do ano passado, se não me engano. Então, hoje a gente tem convicção de todas as atividades que foram pensadas para o presencial podem ser desenvolvidas na EAD, desde que com o olhar da educação à distância, e não só trazer aquele formato presencial para a EAD, né? Isso é um ponto realmente importante, porque isso é uma coisa que eu sempre ouvia dos colegas, como é que eu vou fazer minha aula no remoto? Tal? Se você for transportar simplesmente sua aula, né, que você dava lá de forma expositiva, em 2 horas, numa plataforma virtual dessa, eu acho que não combina, né, não combina. Isso aí fica assim, uma lacuna muito grande, né, entre o poder que a ferramenta te traz e aquela forma tradicional de exposição. Se pensar numa aula de 1 hora no ambiente virtual, ela é cansativa, mas ela cansa, dói, ela é doída. Ela tem que ter outra coisa, tem que ser encantada. Para ser aula mesmo seguida, porque se for videoaula, então, que não pode mesmo. Hoje a gente tem algumas aulas longas ainda das engenharias, que tem exercícios longos, a gente tem trabalhado muito com os professores que quebrem isso, que façam de forma diferente, mas a gente ainda tem. Mas os nossos novos formatos de aula têm sido mais curtas porque ela é cansativa. No ao vivo tem que ter outras coisas, porque 1 hora no ambiente virtual com um professor, alguém só falando, não há questão de acordo. Não. Exatamente, não dá. E aí outra coisa que você falou que eu acho também interessante, a questão do aluno ter, ele vai ter experimentado uma coisa diferente, né? Até, eu brinco até a gente mesmo, eu, por exemplo, já não faço mais reuniões presenciais. Para mim, reunião é só virtual, porque assim, é muito mais eficiente, mas muito mais eficiente. Você consegue resolver coisas que você, né, num horário que não daria para estar junto da pessoa, e você aproveita o tempo presente, que é muito precioso, para outras coisas, né? Muito mais importante que a gente pode fazer ali no presencial. Então, acho que é a grande importância aí, realmente, dessa coisa toda. Mas bacana. E à medida que você for caminhando, você vai percebendo a quantidade de outras atividades que enriquecem o seu modelo original. Né? Sempre a gente tem um modelo original, e é bom ter um modelo também, porque na EAD, no presencial, essa liberdade, a liberdade ela é mais natural. Mas na EAD é bom ter um modelo. Disciplinas que funcionam de forma parecida. O controle da educação à distância é fundamental. Né, para gestão, então tem que ter um modelo desenhado, modelo de quanto em quanto tempo, o que você vai ter lá no seu ambiente, quantas atividades, quantas videoaulas, quanto de conteúdo, e às vezes eu vejo assim, já vi alguns lugares em que alguém, nessa semana você vai ler 3 capítulos desse livro, não vai, o aluno não vai ler, então tem que ser conteúdos, a quantidade de conteúdo para aquele momento tem que ser adequado. Então, é tudo. Sim. Às vezes a gente coloca muito, às vezes coloca pouco, depois vai ajustando. Mas é importante estar antenado a isso. Silvio, inclusive lembrar
o quanto que nós descobrimos que um modelo mais fechado é que dá liberdade para o professor, né? Porque quando o modelo fica muito aberto, o professor perde tempo com a tecnologia, perde tempo com o back-office, enquanto que se você coloca, não, vai ser esse o modelo travado. Aí ali dentro, ele tem toda a liberdade dele. E aí sim, ele consegue não gastar tempo com os bastidores, né? Isso mesmo. É, o modelo, ele dá um direcionamento, um ponto de partida muito bom. O que é ruim, por exemplo, assim como o Fernando colocou, se o professor não pudesse criar nada além do modelo. Mas é muito seguro quando alguém diz para você, olha, a gente acredita que isso aqui funcione. E depois alguém vem e diz, olha, se ele fizer diferente, em algumas disciplinas a gente vai fazer diferente, muitas vão seguir um modelo tradicional e o próprio modelo tradicional ele vai sofrendo mutações ao longo do tempo, ficando melhor. Mas ter um modelo original, que dá um ponto de partida, é muito bom para a educação à distância, porque é ter organizada a vitrine e o estoque antes de abrir a loja. É importante. Então, o cliente chega ali, ele não vê e não tem produto para levar. E né, não funciona. É, evita que se perca também, né, nesse mundo aí, que é muito vasto, né? De possibilidades. Né, possibilidades, exatamente. Isso mesmo. Verdade. Muito vasto. Okay. Legal, legal. Então, pessoal, acho que alguém tem mais algum comentário final? Acho que a gente já meio que deu uma boa pincelada, né, sobre todo esse universo aí, o que a gente pode aproveitar do EAD e trazer para esse momento, tanto, né, no momento de pandemia, né, todo mundo confinado em casa, trabalhando, fazendo sua atividade de forma remota, quanto isso tudo voltar, né, que vai ser um novo normal, as pessoas vão estar acostumadas com essas possibilidades e não vão querer fazer diferente, não vão querer voltar para aquela condição fechada, né? Muito, muito limitada, né? Eu diria assim, é muito limitado realmente. Hoje em dia o presencial é muito limitado. A gente tem que expandir e o presencial fica numa caixinha dentro de outras inúmeras possibilidades que tem, que eu acho que é o que o EAD proporciona, né? Você tem diversas caixinhas ali, aulas, interações síncronas, assíncronas, disponibilidade de conteúdo, enfim. E o presencial complementando essa coisa toda. Então, eu acho que vai ser realmente um misto aí. Já segui as dicas aí do Fernando, já olhei aquele livro lá que você me passou, Fernando, vou dar uma olhada lá no livro do ensino híbrido, né, do Blended Learning. Já dei uma olhada lá, bacana, muito legal. E acho que é isso. Deixo aí a palavra, então, para alguns comentários finais, se vocês tiverem alguma colocação final. Agradeço mais uma vez a participação e contribuição, né, de vocês vai ser muito importante aí para a gente, para todos que estiverem vendo, né, acho que não só da UF, mas de todas as instituições, é legal passar esse conteúdo, né, a gente vai divulgar isso e deixar isso aberto aí para todo mundo ver e tentar aproveitar as experiências que vocês têm aí já de longa data, para a gente implantar isso agora, nesse momento, e tentar mudar um pouco isso para momentos futuros. Tá bom, obrigado. Isso aí, Daniel. Para a gente que acredita na educação como um único meio de fazer a virada que o país precisa, então compartilhar conhecimento é um prazer. Assim, é a nossa experiência, nem de conhecimento, nossa experiência. A gente tem um pouco de experiência. Compartilhar isso, se puder contribuir de alguma forma, é muito bom para nós, é gratificante, porque estamos ajudando a educação. Né? Esse é o caminho. Né? Obrigada pela oportunidade. Eu também só quero falar rapidinho. Você quer falar primeiro, Geraldo? Não, pode falar, depois eu falo. Ok. Só. A rigor é uma coisa bem rápida. Primeiro, voltar na sua fala, aquela hora que você falou o tanto que está diminuindo a idade média na EAD, que mostra o tanto que os jovens estão olhando com melhor olhos para a EAD. Atualizando aqui, primeiro semestre de 2020, idade média 28 anos. Baixando. Eu falei. Baixamos. Bacana. Dos 30. Eu falei. Exato. 30, 35, tá vendo? Exatamente. Que bom. Outra coisa também, só para nós não tivermos a oportunidade de falar, é a importância de, se tiverem polos, quando você desenvolver, esse polo ele precisa passar bem a imagem, a mesma imagem da universidade. Ele pode ter 100 metros quadrados, 400 metros quadrados, 1.500 metros quadrados, mas todos eles têm que passar aquela identidade, né, de acordo com o propósito. Fala 100 metros quadrados? Sim, por que não? Numa cidade de 10, 15 mil habitantes, você consegue levar, de alguma maneira, os seus valores para ali.
e com isso fazer uma inclusão daquelas pessoas que antes não tinham acesso à educação superior. Por último, só para fechar, é lógico que quem somos nós para aconselhar? A única sugestão que a gente deixa, Daniel, é o seguinte: vão começar para valer uma educação à distância, ou então vão entrar no segundo semestre com aulas remotas. A mensagem que eu deixaria para os seus colegas é o seguinte: comprometimento com fazer certo, não tem dúvida que todos aí têm. Agora, não temam. É o primeiro passo. Essa verdadeira aula de AD que a Silvia fez aí para vocês agora, isso não nasce da noite para o dia. Mas o primeiro passo, ele é dado, e não temam. O professor que às vezes está com a preocupação de fazer uma aula remota de 100 minutos, de repente no começo ela vai ser realmente positiva, não vai ser uma maravilha. A segunda, não é muitas depois não, a segunda já vai ser muito melhor. Já vai explicar. E comecem, porque não existe erro maior hoje do que formar um profissional no ensino superior privando-o de todas as possibilidades que a nova educação permite. Né? Independente da modalidade, seja presencial, seja EAD, eu não tenho a menor dúvida que hoje os primeiros passos são cruciais, e cada um de nós, por mais experiente que nós sejamos, nós estamos sempre dando o primeiro passo em novas possibilidades. Então, eles colocam todos nós na mesma condição. Perfeito, Fernando. Muito bom, Fernando. Muito legal o que você falou. É isso aí mesmo. Então, eu passo a palavra para o Geraldo. Geraldo, se quiser falar, fazer seus comentários finais aí. Então, Daniel, é o seguinte, é que tudo aquilo que eu falei, né, a Zélia não estava presente, sobre a trajetória, né, e aí da Uniub, mas eu tenho certeza que ela assina embaixo, e eu queria só reforçar que a primeira vez que nós fomos a Uberaba, quando nós voltamos, foi o nosso diálogo, né, no carro, voltando de Uberaba, eu falei para a Zélia: Zélia, finalmente nós encontramos uma instituição com a mesma filosofia de trabalho nossa. É uma instituição séria, entendeu? Então, a gente agora tem um parceiro para a gente, nós estamos no caminho certo, nós temos um parceiro agora para crescer, que trabalha da mesma forma que a gente, com respeito aos nossos alunos, com aquela vontade de fazer bem, fazer sempre diferente, fazer com qualidade, e visando sempre a satisfação e a realização do aluno. É a nossa realização. Quando a gente sente o aluno ali saindo satisfeito, realizado, aquilo mostra que nós estamos no caminho certo. E é o que a gente tem conseguido em Barbacena. E lá em 2008, quando a gente estava ainda no princípio, que eu te falei daquela resistência, aquele preconceito, eu, tanto na Uniub, em primeiro lugar, na universidade, nosso parceiro, e na educação à distância, os alunos chegavam, eles sentavam na nossa frente e a primeira pergunta que ele fazia é se vinha no diploma dele escrito educação à distância. Eu falava assim para ele, assim, ó, em 2008, há 12 anos atrás, não vem não, mas vai chegar um dia que vocês vão pedir que venha, que vocês fizeram educação à distância. Vocês vão querer no seu diploma bem estampado, formado em educação à distância, entendeu? Então, eu acredito tanto na educação à distância que há 12 anos atrás eu já falava isso. E, né, eu, agora, para confirmar, eu esqueci de falar também, eu tive a honra, na minha colação de grau, de ter essa ilustre presença desses dois aí, que transformaram a EAD. Olha, se isso não é um privilégio. Né? Nossa, só mesmo, né? Um privilégio é ter uma parceira, uma esposa dessa aqui. Isso é verdade. Já não sabe. Não, Zé, eu queria falar o seguinte: a educação, não só a educação, a nossa vida nunca mais vai ser igual o que é. Principalmente a educação. E está provando que a AD agora, ela vai tomar conta. Não tem retorno, porque todo mundo está conhecendo a AD, quer queira, quer não. É os pequenininhos, porque eu estou aqui educando meu neto, dando aula para ele, porque a professora manda e eu...
Entendeu? Tudo é AD, até um menino de 6 anos. E todos estão experimentando. Uns com umas plataformas boas, outros de qualquer jeito. Porque ninguém estava preparado. Ninguém. Ninguém aqui. Ninguém. Esse pessoal. Porque nós sempre estivemos preparados para isso. Mas o pessoal que nunca teve acesso, nunca, nenhuma pós-graduação em AD, eu estou vendo que os professores da região aqui fizeram. Porque se tivessem feito pelo menos uma pós-EAD, ia saber mais ou menos como funciona. Então, agora, principalmente a educação, ela não vai voltar a ser o que era, não. Nem pode, né? Os cursos presenciais, eles vão começar a se transformar em uma parte à distância. E as instituições que não têm AD, se elas não se adaptaram, elas vão desaparecer. Porque está vendo que reunião, consulta médica, outro dia eu tinha médico, quem foi para mim foi ele. Podia ser remoto, mas foi ele. Então, tudo. Daniel mesmo falou. Para que, que vai fazer reunião presencial, gente? Verdade. É isso. Fazer um monte de coisa de casa. É isso. Nem nossa, tempo é muito precioso. De trabalho, não vai ser necessário mais aqueles não sei quantos metros quadrados para empresas funcionarem. Não precisa mais disso, porque muita coisa é feita de casa. Então, tudo está sendo de casa. Até é verdade. É verdade. Então, a educação nunca mais vai voltar a ser o que era. Agora é uma revolução total na educação, na minha opinião, pelo que eu estou vendo. É isso, gente. Bom, eu agradeço mais uma vez aí. Eu quero agradecer, né, a você a oportunidade, né, de mostrar esse trabalho que a Uniub vem fazendo na educação à distância. Não, Daniel. Tá? E convidá-lo, né, Fernando? Aí a Uberaba conhecer a Uniub. Tá? Eu vou organizar a gente junto para você conhecer. Como sempre falo também, nós somos, eu tô sempre aprendendo, quero estar sempre aprendendo, nunca quero parar de aprender. E eu acho que a sementinha foi plantada, acho que todo mundo, pessoas devem ter reparado, né, que o Geraldo é meu tio, tá lá Daniel Henrique Nogueira, Geraldo Nogueira, meu tio. Exatamente, meu tio aí, eu acho que a família, né, minha mãe é educadora, né, minha mãe foi professora, ele tá na área de educação, então acho que tem um pouco aí no sangue também dessa questão da educação. E eu acabei seguindo para isso, tive uma sementinha plantada lá atrás. Já fui dar aula na época que eu estava lá no meu mestrado, se não me engano, já fui dar aula com vocês aí lá desde aquela época, e aí você falava comigo de AD, esse mesmo discurso que você tinha, então acho que você plantou uma sementinha que hoje eu chego no presencial e falo, cara, hoje em dia não dá mais para fazer isso dessa forma, a gente tem que realmente mudar, e assim, eu sei que é ruim você dizer que coisas boas podem vir de uma situação tão ruim que a gente está passando, né? É difícil dizer isso, mas assim, se existe alguma coisa que a gente consiga avançar, né, em frente a essa crise, essa coisa toda que a gente está vivendo, é essa revolução na educação que a gente vai ser forçado a fazer, e tomara que a gente consiga. A gente vê eu vejo experiências aí que já tem de longa data de metodologias de ensino diferentes, mas a gente continua ainda naquele, né, naquela coisa clássica, naqueles métodos formais. Eu acho que a gente vai ter que mudar, e essa mudança forçada vai acabar sendo bom, né, de certa forma, para a gente melhorar essa questão toda aí da educação, melhorar o aprendizado, fazer com que as pessoas realmente aprendem, não só a questão técnica, né, uma coisa que a gente discute muito. Às vezes a gente foca muito na técnica, o que a gente está ensinando na universidade ou nas escolas, a gente está ensinando só conteúdo técnico, a gente tem outras coisas, outros princípios ali que poderiam estar sendo ensinados também, a gente não está passando isso, e eu acho que essas coisas todas contribuem positivamente para isso. Pessoal, eu agradeço mais uma vez a participação, obrigado, tá, foi ótimo. Vou, assim que isso tudo passar, vou com certeza aceito o convite aí de conhecer a universidade. Prazer conhecer vocês, obrigado Silvio, obrigado Fernanda, Geraldo, meu tio, um abraço, beijo, muito bom aí. Tchau, Silvio, obrigado. Obrigado. Aí também. Valeu, gente. Até mais. Tchau.